Olá galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Enigma Animal, que sempre tem aquele bicho que aparece dentro da nossa casa que a gente não sabe como que ele foi parar ali e tal, e a gente sempre tem essa dúvida. Nossa, como é que esse animal foi parar aqui dentro? Contas, e eu vim aqui também listar 10 bichos que vivem ou podem viver dentro da nossa casa. Bom, é isso, vamos para o vídeo. Mosquitos. Para iniciar nossa lista, eu decidi começar por eles. Eles são artrópodes insetos da ordem Diptera e da família dos Culicídeos. Esses animais são chamados de muriçocas, pernilongos, o mosquito da dengue. As fêmeas, na maioria das espécies desses mosquitos, sugam sangue, de outros animais e da gente também. Isso dá a fama de ser o animal mais mortífero e vetor de doenças conhecido pelo homem, matando milhões de pessoas ao longo de milhares de anos e continuam a matar milhões por ano, com a disseminação de doenças. Inclusive, né, isso entra em pauta porque estamos vivendo uma grande epidemia aí de dengue, inclusive uma das maiores do Brasil. Os mosquitos amam a nossa casa porque nela existem vários recipientes de água parada, como aqueles pratos para vasos, enfim. A própria pia, né, que acumula água em algumas beiradas, enfim. Na banheira, para quem tem. Além de restos de comida e matéria orgânica. Então, uma dica para você se livrar desses mosquitos é evitar deixar locais com água parada, retirando o excesso de água, enfim, dos locais, e sempre estar limpando, retirando os restos de comida. Retirar o lixo todo dia é o básico para evitar esse tipo de mosquito. Utilizar vinagre de álcool é o que faz diferença na limpeza. Ou usar mosqueteiras nas janelas e aquelas para cama também ajudam bastante. Traça de parede. A traça de parede é uma larva da mariposa da família dos Tineídeos. As larvas dessa espécie são frequentemente encontradas subindo as paredes das casas ou atrás de móveis, mesmo se movendo em superfícies planas, até mesmo no teto, dentro de um pequeno casulo achatado com uma abertura em cada extremidade, por onde a larva aparece, né? Que no caso é uma largata, seria uma largata. A largata é a larva das mariposas barra borboletas. No caso da traça de parede, ela é a largata dessa mariposa que vocês estão vendo aí. A larva se alimenta de pelos, incluindo a lã de roupas, penas, couro, fragmentos de pele morta, cabelos, papel, além de algumas fibras sintéticas. As mariposas adultas medem em torno de 1,5 cm de comprimento e, ao contrário de outras mariposas, elas não são atraídas pela luz. Elas habitam as casas do Brasil, da Guiana e no sudeste dos Estados Unidos. E são muito mais comuns no verão, que é onde o clima está mais favorável para elas. E essas traças, elas podem trazer sim alguns danos, tipo, elas podem acabar comendo alguns tecidos de roupas da gente, comendo páginas de livros, e por isso que elas são consideradas até mesmo pragas, dependendo da quantidade que tem na sua casa. Mosca de banheiro. Sim, esse, entre aspas, mosquito, na verdade, seria uma mosca. E não pertence à família dos Culicídeos e nem são pernilongos, longe disso, na verdade. Apesar de serem, sim, artrópodes insetos da ordem Diptera, ela é aquele famoso mosquito, entre aspas, que assiste as pessoas nuas, que as pessoas gostam de brincar falando que a única utilidade dele é ficar assistindo a gente pelado no chuveiro. A verdade é que elas nascem no esgoto e quando elas saem da fase larval, que elas se tornam ali um inseto crescido adulto, elas acabam voando pra fora dos canos e aí ela acaba escapando pra fora do ralo, aparecendo então já dentro do banheiro. E elas gostam de morar no nosso banheiro porque ele tem uma umidade agradável para ela e muita matéria orgânica, que é do que ela se alimenta, além também dela se alimentar de larvas de outros insetos. Então ela tá lá comendo material orgânico, que é pele morta, coisas do tipo, que tá no banheiro, que é um local assim que tem muita coisa atraente para ela. Então, se tem muitas dessas moscas no seu banheiro, tá faltando higienizar um pouco mais, porque tem muito material para elas estarem se alimentando. Mas, no geral, elas são inofensivas e elas nem sequer picam a gente, elas nem sequer se alimentam de sangue. Baratas. As baratas são artrópodes insetos. As baratas são muito perigosas para a saúde dos seres humanos, porque elas são vetoras de várias doenças, transmitindo vários tipos de fungos, vermes, vírus e bactérias. Elas transmitem mais essas doenças pelas suas patas e fezes, pelos locais por onde elas passam. Existem muitas espécies de baratas. Muitas delas podem viver na nossa casa, ou fazer uma visitinha de vez em quando você deixa a janela aberta ou algo do tipo. As baratas são atraídas por restos de comida e sujeira, gordura, enfim, ou em casas que ficam muito perto de redes de esgoto, rios e coisas do tipo. Mas cada espécie tem sua característica única, vamos dizer assim.
Óbvio que para poder evitar baratas na sua casa, ter lá, às vezes, uma mosqueteira já ajuda na janela, se tiver muito. Sempre colocar alguma coisa assim embaixo da porta para tentar impedir a entrada delas. E, óbvio, manter a higiene, né, da sua casa. Manter a higiene da sua casa já vai ajudar bastante a evitar esse tipo de barata. Principalmente higienizar armário e coisas do tipo, que tem algumas espécies de baratas que são muito atraídas pelos armários. Percevejos. Os percevejos são insetos artrópodes e existem vários tipos de percevejos, né? Mas entre os percevejos mais comuns na casa das pessoas temos o percevejo de cama. Os percevejos de cama são parasitas de seres de sangue quente. E os seres humanos são seres de sangue quente. E ele é uma espécie que só bebe sangue. Eles são muito comuns, escondendo-se em colchões, sofás. Não é uma espécie estritamente noturna, mas se torna mais ativa de noite. Os percevejos fedem, eles têm o mesmo cheiro da maré fedida, ou até pior. Eles causam feridas na nossa pele. A ferida dele é bem diferente, eu diria, da ferida do pernilongo, porque o pernilongo ele morde em locais espalhados assim do nosso corpo. Os percevejos gostam de fazer mordidas muito próximas. Tipo, ele morde um local, então ele faz várias mordidas perto daquele local, bem próximo. Então, se você vê umas feridas assim, bem enfileiradas, é um sinal de que tem percevejos na sua cama. Eles estragam os colchões fazendo seus ninhos e fazendo fezes, cagando em cima dos tecidos dos colchões. E eu nem preciso dizer que chega uma hora, dependendo da quantidade de percevejo que tem, que começa a apodrecer o colchão, mano. Os percevejos aparecem dentro das casas das pessoas sendo transportados em bagagens, roupas ou em outros objetos pessoais após uma viagem. Não é à toa que tem muitas infestações de percevejos em hotéis e coisas do tipo. Sua infestação passa desapercebida e as pessoas só reparam realmente que tem ali uma infestação de percevejo quando já está muito avançado. E aí a pessoa não tem outra alternativa, não seja o livrado móvel que está infestado. E os percevejos são altamente, tipo assim, contagiosos. Se uma casa tiver extremamente infestada com percevejos, é muito provável que a casa do vizinho ao lado também esteja. Não é à toa que teve uma epidemia de percevejos de cama em uma região lá da França. Meu Deus, vários colchões tiveram que ser jogados fora, assim. Além dos percevejos de cama, tem um percevejo que é mais mortal. Esse é o barbeiro, conhecido como bicho barbeiro. Esse daí é extremamente perigoso, ele traz a doença de Chagas, uma doença assim letal. Só que esse percevejo é um pouco mais raro que o de cama, eu diria. Ele aparece em locais assim mais afastados, assim, um pouco mais de contato assim, com o mato mesmo. E em casas que não são rebocadas, na maioria das vezes. Ácaros. Os ácaros são artrópodes aracnídeos. Eles vivem nas poeiras e também em travesseiros, em coisas de pelúcia, tecidos em geral. E muitas espécies não dão para ver a olho nu. Se alimentam das secreções da nossa pele e causam muitos problemas respiratórios e alergias, além de algumas espécies causarem sarnas e darem cravos. Estas coisas são causadas pelas fezes e pelos ácaros mortos na nossa pele, não por ele em si. Para acabar com eles, deve-se tirar o pó frequentemente da casa, assim você consegue evitar um número maior de ácaros na sua casa. Formiga de açúcar, conhecida também como formiga faraó, é uma formiga muito pequena, ela mede 2 milímetros, de cor amarela ou marrom claro, quase transparente, sendo uma notória praga urbana, principalmente em hospitais. A origem desta formiga é incerta, embora as alternativas mais aceitas incluem a África Ocidental e a Indonésia. A formiga faraó foi introduzida em praticamente todas as áreas do mundo, incluindo a Europa, as Américas, a Oceania e o Sudeste Asiático. As formigas faraó são uma espécie tropical, mas elas crescem em edifícios ou em qualquer outro lugar, mesmo em regiões de clima temperado, desde que o aquecimento central esteja presente. Estas formigas podem ser consideradas pragas, pois qualquer pote de açúcar praticamente elas acham um jeito de entrar, e isso pode ser considerado um tanto quanto nojento. Pernalta. É um artrópode aracnídeo da família das aranhas. Estas aranhas gostam muito de porões, armazéns e depósitos. São muito comuns aqui no Brasil, mas são inofensivas. Elas se alimentam de vários insetos e até mesmo de outras aranhas. Uma aranha inofensiva e não venenosa, como a pernalta, eu não vejo motivo para alguém querer se livrar dela, enfim. Lacraia. As lacraias são artrópodes quilópodes. Algumas espécies vivem dentro das residências das pessoas, basta ter umidade e ter a sua temperatura ideal. Muitas vivem dentro de banheiros e nos botes, principalmente. Algumas espécies são peçonhentas e, apesar do veneno não ser letal, a picada é bem dolorida.
apesar também dessa espécie raramente atacar seres humanos. Bicho de conta. O bicho de conta também pode ser conhecido como tatuzinho de jardim. Ele é uma espécie de tatuzinho, na verdade. Eles são autópodes crustáceos. Sim, eles são crustáceos. Algumas espécies podem habitar a nossa casa, embaixo da cama, nas fendas das paredes, nos vasos, atrás de alguns móveis, porque eles gostam, em geral, de locais com pouca luz, calor e muita umidade. Eles gostam de comer matéria orgânica e eles gostam de se alimentar de matéria orgânica, em geral, que esteja em decomposição. E, no geral, eu também acho que eles são animais bem inofensivos e tals, mas tem gente que pode acabar não curtindo muito porque eles podem dar um aspecto meio de sujo na casa. É isso, terminamos nosso vídeo por aqui. Vocês deixam um like, se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo. Venha também ver outros vídeos novos aqui que eu lancei relacionados a esse tema, tipo um Zufek falando sobre os animais que você achava que eram insetos, mas não são, na verdade. Sobre 10 animais que podem parasitar seres humanos, que tem vários animais que entraram aqui nessa lista também, que fazem presença lá. Também um vídeo falando sobre os 10 animais mais letais aos seres humanos, que aparecem moscas e mosquitos neles. Então acho que vale a pena saber um pouquinho mais sobre eles. E também o nosso vídeo sobre crustáceos, que eu falo em geral sobre os crustáceos e conto um pouco mais aprofundado sobre essa curiosidade de que tatuzinhos também são crustáceos. Eu quero que vocês deixem nos comentários novos temas para nossa lista animal. Vai ver um vídeo do especial de Páscoa, por favor, que deu muito trabalho para me fazer. É isso, tchau e até a próxima.